Não sei se eu posso ficar assim. Casa de Caifás. Jesus passou a sua última noite antes de ser julgado. Última noite antes de ser julgado. Local onde Jesus ficou. Terceiro planeta. Por este buraco. Gente, sobre estrutura é aqui, ó. Onde o mestre ficou preso. Ali, ó. Sobre estrutura é esse, cara. Caiu. Quem caiu? É o local onde desceram com pessoal, turno buraco. Cadê o nosso pessoal? Tá falando, já tá dentro, vem do buraco. Calma. O outro que ali era a casa de feijão. Aqui era a prisão. Pessoal, Jesus foi preso lá em Getsêmani, onde nós vamos visitar ainda. De lá, ele veio trazido para cá. Aqui é a casa de Caifás, sumo sacerdote da época. Depois nós vamos ver algumas coisas sobre a estrutura da casa dele aqui. E na época não tinha essas escadas aí. O prisioneiro, aqui o porão da casa do sumo sacerdote funcionava como uma prisão. Só que era uma prisão diferenciada da prisão convencional de Jerusalém. Na outra prisão ficavam os presos que infringiam a lei de Roma. E aqui, na casa do sacerdote, no porão da casa dele, vocês vão ver as celas, ficavam os prisioneiros religiosos. E nós temos esse buraco e temos um outro buraco que nós vamos estar olhando ali, mostrando ali para vocês, que eram colocados aqueles, vamos dizer assim, infratores da lei dos fariseus, considerados mais infames. E o prisioneiro era descido por aquele buraco ali amarrado numa corda. Não era descido na escada, igual essa escada aqui não existia na época. Isso aqui foi aberto, a cacimba é original. Isso aqui não era seguido, igual está seco hoje. Isso aqui dava de água até na cintura, água aqui embaixo. Tá? E aí, é muito importante a gente dizer isso para vocês. Há 700 anos antes disso acontecer, este salmo já estava escrito, descrevendo exatamente esse momento em que o Messias iria passar por isso aqui. Olha bem o que diz esse salmo 700 anos antes. Ó Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de Ti. Chegue à Tua presença a minha oração. Inclina os Teus ouvidos ao meu clamor. Pois a minha alma está farta de males e a minha vida já se abeira da morte. Sou contado com os que baixam a cova. Onde que Jesus estava? Na cova. Sou como um homem sem força, atirado entre os mortos, como os feridos de morte, que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, são desamparados de tuas mãos. Puseste-me na mais profunda cova, nos lugares tenebrosos, nos abismos. Sobre mim pesa a tua ira. Tu me abates com todas as tuas ondas. Apartartes de mim os meus companheiros e me fizeste objeto de abominação para com eles. Estou preso
e não vejo como sair. Como é que ele ia sair daqui? Os meus olhos desfalecem de aflição. Dia após dia venho clamando a ti, Senhor, e te levanto as minhas mãos. Mostrarás tu prodígios aos mortos? Ou aos finados se levantarão para te louvar? Será referida a tua bondade na sepultura? A tua fidelidade no abismo? Acaso nas trevas se manifestam as tuas maravilhas? E a tua justiça na terra do esquecimento? Mas eu, Senhor, clamo a ti por socorro. E ante amanhã já se antecipa diante de mim a minha oração. Por que me rejeitas, Senhor, a minha alma, e ocultas dentro de mim o teu rosto? Ando aflito e prestes a expirar. Sob o peso dos teus terrores, estou desorientado. Por sobre mim pesaram as tuas iras, os teus terrores deram cabo de mim. Eles me rodeiam como água de contínuo. Me rodeiam como o quê? Como água. Lembra que eu falei que estava aqui até na cintura de água? Eles me rodeiam como água de contínuo. Há um tempo me circulam. Para longe de mim afastaste os amigos e os companheiros. E os meus conhecidos são as trevas. Este foi o salmo que 700 anos antes foi escrito aqui. Ou melhor, não escrito aqui, foi escrito para descrever o que estaria se passando aqui, o que estaria acontecendo aqui. Imagina agora esse lugar todo escuro, só trevas aqui. E os soldados zombando de Jesus no buraco ali em cima. Sai daí! Você não é Cristo, você não é Deus. Né? Então é esse lugar que descreve. Vamos lá em cima para a gente ver o outro lado lá.